Então, meus amores, eu vou mostrar pra vocês o que foi que a gente comprou. Vou deixar aqui, vai ser um vídeo curtinho mesmo das coisas que nós compramos. Foi coisa realmente que já tava faltando, negócio de carne, frango, essas coisas. E o valor tudinho deu 70 euros. E um videozinho mesmo, simples, só mesmo pra botar no canal e sem muito blá blá blá, sem muita enrolação. E é isso. Curta o vídeo aí que eu vou deixar a seguir, tá bem? Um beijo e até o próximo vídeo. Então, meus amores, nós fomos às compras, mas fomos só comprar carne, né? E alguma inteira já pra fazer a ceia de ano, né? Pra mim e pra ele. Então, o que a gente comprou vai ser um vídeo pequeno, curto mesmo, só pra vocês, pra me mostrar pra vocês que vocês, tudo que eu faço, né? Assim eu vou postando no canal. Não é pra mim estar se exibindo, não é pra mim estar querendo ser melhor do que ninguém, não. Simplesmente coisas pessoais de mim que eu faço, que eu faço no meu dia a dia, que eu vou postando aqui no canal, né? Eu vou começar aqui pela essa carne, né? Aqui é barriguinha de porco, né? Aqui é uma barriguinha de porco. Aqui foi. Aqui tem 1 quilo e pouco, que deu 5,89. Aqui tem bisteca, eu conheço como bisteca, né, de porco, que foi no Brasil, porque no Brasil a gente conhece como bisteca de porco, ou seja lá como, depende do lugar. Tava 4,89. Deu, né, isso aqui deu tudo, deu 6,45, né? E tem essa aqui também, que é carne para cozido, para guisado, seja lá para o que for, né? Eu comprei 2 quilos. O quilo era 6,99 e os 2 quilos deu 13,56 euros, né? E aqui é uma costela, da parte do porco. Aqui eles chamam costeleta, sei lá como é. O quilo era 5,98 e ela toda, né, deu 15,09 euros, né? Ela é bem grande mesmo, bem grande. E aqui são 3 frangos que não pode faltar. 3 frangos. O quilo do frango custa aqui, 2,49 e os 3 frangos deu 13,26 euros. Então, isso aqui foi o que a gente comprou. Foi para comprar. Vou ver o resto das coisas que a gente praticamente tem em casa. Aqui, né? Deu 70 euros e 64 cêntimos, né? Isso aqui, mas ainda tem algumas coisinhas aqui que eu vou mostrar. Aqui tem o frango assado, que tava 7,49, né, o quilo, e deu 6 euros. O frango inteiro deu 6 euros e 5 cêntimos, que é um frango inteiro que a gente comprou para almoçar. E esse aqui também, que tá aqui o nome, entrei, não sei o que, de churrasco, sei lá. Era 13 euros o quilo, né? E compramos uma só que deu 5 euros e 20 cêntimos. E aqui também tem os 2 pacotes de espaguete que a gente comprou. Então, a gente comprou mais alguns salgados que eu fiz um videozinho curto falando. Pois eu lembrei e voltei aqui novamente para me mostrar para vocês o que foi o tanto, a quantidade, né, que a gente comprou aqui, ó. Isso aqui é carne de porco, né? Eu tô vendo assim que é mais parte de gordura, alguma coisa assim, né? Então foi esse preço aqui. Que o quilo é 13,99 euros. A gente comprou só mesmo o que deu
só um pedaço mesmo que deu 5,20 euros, né? E a mostrar para vocês aqui o frango também, que eu filmei só por fora da embalagem. Eu gosto muito do frango ali do Pingo Doce, que eles são bem sequinhos. Chega, eu tô com água na boca já. E é isso.